Cada vez mais pessoas estão migrando dos bancos convencionais para as cooperativas de crédito. Isso muito por conta das melhores taxas que as cooperativas estão oferecendo, mas principalmente pelo atendimento humanizado que está cada vez mais escasso nos bancos convencionais em função aí do 0800 e das teclas digite 1, um, digite 2, digite 3 e não se resolve o problema. E a gente foi pesquisar um pouquinho qual a diferença do banco cooperado para o banco convencional. A premissa do cooperativismo financeiro é fazer justiça financeira. Então, além dele ter todos os... É, é... É, produtos e serviços que ele tem no banco tradicional, ele ainda participa do resultado que a conta dele gera. Ou seja, todo ano ele acaba retirando um cashback, que a gente chama de sobras, que é a movimentação que ele teve em relação ao ano anterior, e ele participa desse resultado. Coisa que no banco privado ele acaba entregando isso para um acionista, que geralmente os bancos quando divulgam, vai para um acionista em São Paulo, enfim, os maiores acionistas. E a gente tende a fazer justiça financeira. Crédito mais barato, operações flexibilizadas de acordo com o potencial e com a necessidade do cliente, temos essa facilidade, que é bem melhor que banco. É, vocês trabalham com todos os produtos que os bancos convencionais trabalham? Temos praticamente 99 da, car da carteira de banco comercial, todos os produtos, desde linhas de BNDES, desde crédito rural e os créditos mais simples, tipo cheque especial, financiamento de veículos, capital de giro. É, toda toda carteira praticamente. Agora vamos falar um pouquinho sobre o atendimento humanizado aqui da Cooperativa de Crédito, que os bancos convencionais estão deixando um pouquinho a desejar, né? Hoje em dia tudo é 0800, a pessoa às vezes leva uma semana para resolver um problema, eu ligo para o telefone, diz que um, diz que dois, diz que três, né, e não consegue resolver. E aqui é um pouquinho diferente. Com certeza, Nina. A, apesar da gente ter toda uma pegada digital, Hoje o nosso mobile, o nosso app funciona muito bem, inclusive é melhor avaliado do que os aplicativos de banco de bancos tradicionais. A gente tem toda essa pegada, mas se você quiser vir aqui, quiser que seja atendido, que é um atendimento face-to-face, -face, a gente está aqui para atender. A gente está de portas abertas. A gente quer o cooperado aqui com a gente, pagando suas contas, fazendo negócio, sendo bem atendido. Esse é o viés que a gente está trazendo. Nosso modelo, né, do cooperativismo, ele tem todo tipo de solução financeira que qualquer instituição, público e privada, ela ofereça, né, aos seus clientes. Só que a nossa principal diferença tá na divisão dos resultados, né? A cooperativa, ela divide toda a sua sobra, né, do exercício anterior. E também a questão do atendimento, que ele é um atendimento totalmente personalizado, né? Nosso corpo de gerentes, atendentes, eles têm total liberdade em ir até onde o associado tá, até onde o cliente está. O cliente ele não precisa às vezes estar tá se deslocando à agência. A gente deixa né, sempre bem à vontade e de nos chamar a qualquer momento, né, que a gente está sempre disposto aí a poder atender. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre as taxas e condições que também são diferenciadas. Certo. É, atualmente a gente tem, né, tanto na parte de crédito. É, financiamento, financiamento de máquina, equipamento, tanto também na solução como cobrança bancária, né, todo tipo de produto e serviço, o PIX, né, que está muito na moda, a gente tem como atender né, os nossos cooperados de uma forma bem é, flexível, né, de modo que fique tão bom para o cooperado quanto para a cooperativa. É um sentimento de pertencimento né, que os cooperados têm quando abrem essa conta conosco e a satisfação ela é imediata. A gente tem visto assim uma demanda cada vez maior de pessoas reclamando que nos bancos convencionais ela não consegue falar com o gerente, ela não consegue falar com uma pessoa, é só com máquina, né? Liga para o zero e às vezes leva aí uma semana para resolver o problema. Isso não acontece na cooperativa. Certo, é como eu falei inicialmente, nós temos o nosso corpo de gerente atendente disposto a atender desde as primeiras horas né? porque a gente tem um atendimento normal de 11 às quatro só que a partir de 8 da manhã a gente já tem funcionário na agência. então assim a gente não tem essa questão de travar o atendimento né, do cooperado. a gente até chama diferente né, o, o cliente para associado e cooperado porque é uma forma mais carinhosa né uma forma mais acolhedora, da gente ter esse tipo de atendimento né, perante o nosso público. Agora, como é que funciona? Quem quiser sair, tiver insatisfeito com um banco convencional, como é que ele faz essa migração para o banco cooperado? Certo. A nossa cooperativa está localizada ali em frente ao recanto dos pescadores, né, na Avenida Feliciano Sodré. É, as pessoas físicas e pessoas jurídicas que tiverem né, interesse, elas podem estar tá nos procurando ou né, fazendo contato com os nossos gerentes, a gente vai né, até a empresa, vai até onde a pessoa está. E aí tem condições de fazer portabilidade, aquelas pessoas que têm um salário, às vezes, de governo federal, estadual, essas coisas, e as pessoas jurídicas elas podem trazer a sua movimentação para a cooperativa e aí volta a frisar. A gente tem nessa né, questão da divisão de resultado, onde quanto mais você concentra a sua movimentação na cooperativa, maior o retorno que você tem né, na divisão. Dos lucros. Comerciantes, comerciário e os empresários também já estão migrando para o sistema de cooperativa de crédito. E aqui o meu lado, grande empresário de Teresópolis, né, Igor Edelstein, que também é um cliente do Banco Cooperado. Sim, Nina, é um prazer falar sobre esse assunto. A gente estava é, acostumado muito tempo em nossa cidade em só ter disponível o serviço dos grandes bancos. E agora a gente vê uma mudança de tendência muito grande no mercado, que não só os bancos cooperativos, mas as próprias fintechs. Então, eu tenho percebido muitos empresários entrando nesse, nesse mercado de cooperativismo de crédito e tendo excelentes resultados, porque realmente você possui um, um, um custo. Muito menor, você participa dos lucros que eles chamam de sobras. Então, eu tenho algumas lojas que eh, final do ano que fazem a apuração do que eh, gerou de lucro para a cooperativa. Isso é compartilhado com os associados. Então é um regime muito interessante. É uma tendência, claro que hoje eu sou um cooperado também eh, de bancos cooperativos, mas também tenho contas em bancos grandes. Então, o mais importante é observar essa tendência, ver o que cada um desses players, os grandes bancos e também os cooperativos e as fintechs podem agregar no seu negócio. É, como você ainda possui conta em banco tradicional, você já consegue perceber uma diferença para o banco cooperado? Sim, sim. Eu acredito que tu vê que todo banco tradicional, diríamos os grandes bancos, eles já estão entrando no mercado de fintechs. Então eles entendem que é, é para ter a lucratividade de ontem, para ter a clientela de ontem, é necessário fazer muito mais. As margens abaixaram muito. Então, hoje você cria. Uma conta de pessoa jurídica num banco virtual, numa fintech, gratuitamente, às vezes até da sua casa, sem aquela necessidade, aquela burocracia toda, que às vezes, para você passar por uma porta giratória, tu leva 10, 15 minutos, tirando toda a sua roupa praticamente. Né? Então, assim, é um movimento, os grandes bancos enxergaram. Ele acho fundamental essa concorrência. Quanto mais concorrência, melhor para o consumidor final, melhor para a pessoa jurídica, melhor para a cidade como um todo. Então a chegada. Desses bancos cooperativos. E eu diria até, em especial, o Cicobi, que veio até através da CDL, ele visa levar um serviço melhor e mais barato para o consumidor final, seja ele pessoa física ou pessoa jurídica. Agora, é, os bancos cooperados têm muito aquele sistema de distribuição dos lucros, o né, que eles chamam é, de sobra. Qual a importância disso para os empresários, para o município de Teresópolis? Olha, a importância é muito grande, porque é um dinheiro que sairia da cidade, né, se fosse para as sedes desses bancos, e ele continua na cidade. Então, quanto mais você é, movimenta, quanto mais produtos você adere, no final do ano isso é apurado e é dividido entre os associados, porque o cooperativismo não visa o lucro, não tem como objetivo a geração de lucro. Então, isso é distribuído aos associados de acordo com a movimentação. E claro, é um dinheiro que sairia da cidade e fica dentro da cidade e movimenta toda a cadeia produtiva de Teresópolis.